lembra? De semana passada? Mas aí cada um teria que fazer o seu, né? E aí teria que descrever, escrever com detalhes sobre aquela determinada imagem que vocês escolheram. Eu acredito que ninguém tenha tido dúvida quanto a isso, né? Vocês teriam que criar um título para cada imagem e posteriormente escolher uma única imagem e fazer o exercício dela. Então, realmente não tem diretamente nada para corrigirmos, né? Então, coloquem aí, por favor. Vamos lá. Coloquem aí exercício. Coloquem exercício no caderno. Deixa eu aumentar aqui a minha letra, colocar em caixa alta. Pede lá, por favor, a tia Marisa para ligar o aparelhinho para vocês poderem ver também. Senão eu vou ficar só ditando. Só um momento, amados. Exercício. Por favor, tia Marisa. Oi, obrigada, tia Maria. Só um momento, pessoal de casa, que o aparelho está sendo ligado. Professor, Oi. você editou alguma coisa? Não, ainda não. Tá. Vocês estão em Marte, gente? Você estava aí desde o início, me perguntando se eu ditei alguma coisa. Sim, Todo mundo de casa está atento ao que eu estou falando? Então, professora, tem é certas porque eu me perguntas que distraí não aqui. tem. Eu me distraí fazendo o Não login da conta. pode, tá? Vamos prestar atenção. Vocês estão em casa, mas estão em aula. Amor, apaga a luz para a tia, por gentileza. Todos com caderno, data de hoje, exercício. Agora eu vou começar a ditar e a escrever, porque aí o pessoal daqui também terá acesso, tá bom? Porque antes não estava tendo, porque o aparelho estava desligado. Então vamos lá. Número 1. Professora, Oi. só uma pergunta, você não vai corrigir as atividades da semana passada, não? Não, eu falei, acabei de falar, Rian, que é uma atividade pessoal, você teria que escrever, teria escolher a imagem para poder fazer. Então não requer correção, desde que você tenha feito, está ótimo para mim. Eu acabei de falar isso tem 5 minutos. É isso que essa turma me assusta, porque parece que vocês só logam, mas não ficam atentos. Então eu Não, fico sendo professora, repetitiva. é porque tem alguns professores que eles, mesmo a atividade sendo pessoal, eles corrigem, por isso que Sim, eu tenho. mas só que eu passei 5 imagens para vocês escolherem uma. E aí, falar sobre aquela imagem. Eu tenho certeza que errado ninguém fez, porque vocês falaram da imagem que eu mesma postei para vocês poderem fazer. Entendeu? É, meu amor, não. Pode, você pode pular quantas linhas você achar necessário, mas se você pular duas linhas, tá bom para mim.
Tá bom? Aí vai depender da sua letra, enfim. Hoje são 28. Por Professora, quê? Oi, amor. pode Pode falar. botar a continuação da semana passada? Meu amor, eu acho melhor não, porque é um exercício diferente, tá bom? Coloca a data direitinho, exercício, tá? Não precisa Não, botar ponto. vou botar a continuação depois do cabeçalho para saber que também é a descrição. É você que sabe, tá? Porque não tá, não vai falar só de descrição, entendeu? É por isso que eu estou falando. Ô, tia, é Oi. na 2, tem A, física, e B, psicológica. Aí eu boto dois pontos e defino? Isso, meu amor. Ah, tá, obrigada. Exatamente, tá? Não, só essas duas. Oh, meu Deus. O que aconteceu? O que é, Daniel? Não aconteceu Não, nada? professora. É que minha internet estava ruim, aí eu saí da sala. Ah, tá. Você falou o que aconteceu? Gente, vocês são uma comédia. Oh, Deus. Espera aí. Professora, Oi. a senhora pode botar de novo a 1 e a 2? Porque eu cheguei agora. Por que que coloca no chão? Só um momento. Pronto. Botei a 1 e a 2. Obrigada, professora. Nada, amor, não por isso. Vírgula. Tem uma vírgula, Vini. Tá? Deixa eu pegar a questão aqui. Professora, na 1, pode botar onde está definida a descrição. Aí eu posso botar dois pontos, aí eu falo o que é a descrição. Pode. Pode sim, amor. Sem problema. Pegando aqui o.
professor 1 vem depois do 3? Não, Daniel. O que aconteceu foi que a aluna Maria Augusta, ela entrou um pouco depois e ela perdeu o número 1 e o número 2. Aí eu coloquei novamente. Professora, número 1 pode pular duas linhas ou uma só? Pode ser duas linhas, né? Para ficar um pouquinho organizado, para não ficar uma coisa embolada, tá bom? Tá. Obrigada. Número 4, meu amor. Ai. Quando acabarem de copiar, podem ir fazendo, ok? Professora. Oi. Na 4, a gente pode botar o mesmo nome do filme? Ó. Espera aí, amor, espera aí, o quê? Pode colocar o quê? Número 3? Espera aí só um momento. Tá bom? Só um minutinho que ela tá atrasada, tá bom? Eu já vou lá, só um minuto. Thank you.
Tá tudo bem? Sua mãe tá bem? Quem está aqui comigo, aqui na sala, é Vinícius, Giovana, Mica, Camille, Maria Eduarda, Alessandra ou Andressa? Larissa, calma, eu vou até o final, eu lembro. Você tem que entender que é tia da aula em 4 escolas. Eu chamei já todos os nomes, menos Larissa. Larissa. É, ela eu esqueci. O seu? Laura. É Pablo? Acertei. Calma, calma. Não lembro. César. Ah, tô ficando boa. Oi. Pode descer? Tá, obrigada. Pronto, já desci. Online. Online nós temos Lara. Não, você vai pegar um filme que você tenha gostado e vai escrever sobre ele, tá? Hã? Olha, pode, desde que seja filme. Luane, Nicole, Maria, Augusta. Daniel. Marina. Lara Assunção. É, Thaisa, Rian, Bruno, Júlio, Thiago, Carolina, Isabela, Priscila, assim que acabarem de copiar, é para fazer, tá, meus amados? Espera aí, só um momento. Eu preciso anotar o nome das pessoas que estão aqui. Por que que Lara está usando duas contas, Lara? Lara Assunção. Lara, por que que você está usando duas contas? Professora. Ah. Fala pra tia. É que eu acho que uma dela no computador e a outra no celular, tia. Ah, tá. Entendi. Uhum. Tá bom. Tá ótimo. Ou às vezes é problema do celular dela, ou às vezes é problema do aplicativo. Entendi. Tá joia. Só pra tia saber. Obrigada. Sim, claro. Tá, entendi. Meu amor, ok, a tia já entendeu. Não precisa ficar escrevendo aqui no chat, não, porque senão os seus colegas da sala ficam sem acesso ao dever, tá bom? Que não tem como ficar rolando a tela aqui para eles, tá bom?
Deixa eu colocar a água na minha garrafa, então eu coloquei. Eu sou muito ruim com máscara. Horrível. Máscara é um negócio muito ruim. Vamos, meus amados, vamos que a nossa aula passa muito rapidinho. Tia, tem mais coisas para copiar? Não, não, eu quero só professora. Que você faça. Professora? Oi. É que Pedro Henrique faltou hoje, mas é porque hoje é aniversário dele. Ali vai... É verdade. Mas pode deixar, professora, que eu já tirei print da atividade e já mandei para ele. Muito obrigada, Dani. Obrigada pela ajuda e obrigada por ter avisado, tá bom? Valeu. Vini. Por favor. Para fazer agora, assim que acabar de copiar, faça por gentileza. Professora, terminei de copiar. Joia, por gentileza, faça agora, tá bom? Professora, eu também terminei. Só falta a parte para me terminar. A joia.
Isabela, seu áudio. Isabela, seu áudio. Professor. Oi, amado. Então, tipo, é para escolher um filme que você gosta e Isso, escrever a história sobre dele? ele, exatamente. Lembrando de detalhes, né? Lembrando dos personagens, do lugar, o que aconteceu, tá bom? Eu vou ter que resumir o filme, porque o filme que eu escolhi é muito É grande. grande, né? O meu Não, também, que resumindo tem ele. até diversas partes. Aí eu posso Dá uma falar parte sobre o só, filme. assim. Uhum. Porque Só 20 isso linhas vai ser muito pouco para aí. mim. Muito! O livro dele é muito grande. Mas é justamente para a gente treinar Imagina se for escolher todo Harry mundo. Potter, como que vai ser difícil? Eu também escolhi Imagina. Ah, meu Deus do céu. Eu não. Vou escolher um filme diferente. Olha, você gosta de mágica para escrever, ter coragem de falar sobre o Harry Potter? Ei, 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 vamos respeitar o gosto do colega, tá? Professora, eu só Cada estou falando, um. não é nada de crítica, não, professora. É porque Harry Potter é muito grande mesmo. Mas Gosto ela é que a maioria dos filmes que eu vejo é assim, tipo. é Eu acho que eu vou exatamente. fazer sobre o Rambo. Ué, também é um gosto seu, sem problema nenhum. Relaxa, tá? Cada um vai fazer o seu. Professora, o meu eu posso escrever sobre só o final do filme, é porque o final do filme é mais interessante. Ódio. Sem problema. Obrigada. Saúde. Obrigada. A tia de manhã espirra muito, tem rinite. Aqui em Fica com casa essa também. máscara, Jesus. Me mata. Acabou?
Vamos lá, terminaram? Calma aí, professor. Só um pouquinho. Ah, espero. Sem problema. Os meninos daqui, acabou, Vini? Acabou, Pablo? Não, né? Então vamos. É claro. Professora. Oi. O que é para fazer? Meu amor, por que você entrou 8 e 5? O que houve? É para fazer uma atividade que está no nosso chat. Vou copiá-la novamente. Você, por favor, copie no seu caderno, tá bom? Se quiser pra rápido, eu posso botar lá no chat que tem medo de botar. Eu estou botando, meu amor, mas muito obrigada, tá? Obrigada mesmo. Vocês precisam entender, queridos, eu digo para todos, tá? Por mais que vocês estejam em casa, mas há um horário para ser respeitado, né? A nossa aula começa 7h30 e não 8h05. As pessoas que entram 8 e 5, 8 horas, não levarão presença, tá? Porque seria injusto, né, com as pessoas que estão aqui comigo desde o início, tá bom? Vocês precisam ter responsabilidade. Ó, coloquei novamente no chat. Se tivesse que vir para a escola, o horário de entrada do Aragão Santos é 7h30, não 8 horas, ok? Temos que nos policiar. Sim, pode. Ai, Deus. Pessoal, eu sei que a produção de texto vai ficar para depois, eu sei disso. Eu só queria salientar uma coisa. A número um, quando eu peço para definir descrição, eu quero saber o que é descrição. E vocês têm no caderno. Isso, é o ato de escrever, né, com riqueza de detalhes, algo ou alguém, exatamente. Está no caderno de vocês o que é descrição. É só ir lá na matéria, pegar e colocar aí, na questão 1. E depois eu pedi para diferenciar o tipo de descrição. Descrição física, Pablo, o que você pôs? Também está no nosso caderno. A descrição física é quando a gente vai escrever sobre isso, Vinícius, tamanho, altura, peso, cor, exatamente. E a descrição psicológica? Isso, Mica, comportamento. Então, também está no nosso caderno. É só prestar atenção, ir lá na matéria e colocar aí, tá? Depois, na número 3, sabemos que o foco narrativo, nesse primeiro momento, é dividido em narrador, personagem e observador. Aí teríamos que falar sobre cada um deles. Narrador, personagem, aquele que participa da história. Os verbos estão em primeira pessoa. E o narrador observador é aquele que só... Exatamente, Vinícius, que só narra a história, que só conta. Ele não participa, tá? E os verbos estão na terceira pessoa. Também isso nós já havíamos falado. É, a partir do 8º ano, vocês conhecerão um narrador chamado onisciente. Mas agora não é o momento ainda, tá bom? Isso, fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. É aquele que sabe de tudo, tá?
Ah, que bom, exatamente. Vocês aprenderão depois. Por que que eu estou falando dessas três primeiras agora? Justamente porque o nosso tempo já está terminando, né? E na semana que vem nós, vocês já poderão realizar a avaliação, né? Porque agora vocês virão aqui, pegarão, levarão para casa, enfim. E a parte da número 4 é algo também pessoal. Vocês escreverão de um filme da escolha de vocês. Desde que tenha o título de acordo com o filme, desde que tenha a riqueza de detalhes sobre o filme, tá ótimo para mim, tá? Precisa ser do filme todo? Claro que não, porque só são 20 linhas. Você pode pegar uma cena que você goste, tá? E falar sobre aquela cena com detalhes. Entenderam? Pode fazer isso. Só, professora, só um momento, Lara. Só um momento. Fala, Mica. Não. Fala, Vinícius. Você vai falar do filme e do personagem, né? Obviamente. Fala, Lara. Pode falar. A máxima de linha só vai até o 20? Sim, por favor. Mas se você passar, exemplo, 22 linhas, até 25 linhas dá, mas depois disso não dá, tá bom? Tá. Tá bom. Obrigada. Pessoal, antes da aula terminar, pois já são 8h17, eu vou colocar aqui o para casa, tá bom? Só um momento. É no livro, tá? É dever no livro. Para casa. Livro de produção de texto. Mesmo que as avaliações sejam semana que vem, mas vocês farão em casa. Vocês pegarão a avaliação e levarão para casa, né? Os responsáveis. Sim. Então, eu vou passar o dever de casa mesmo assim, tá bom? Por esse fato. Ó, 36 a 41. É uma interpretação de texto, tá? Pessoal que está em casa, o dever de casa está no chat, tá? É 36 até 31 ou 36 a e a 31? Quando eu digo, amados, de 1 a 10, vocês vão fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse A, ele me indica que você terá de fazer todas as páginas. 36 a 41. Vocês vão fazer 36, 37, 38, 39, 40, 41, tá? É assim. Quando eu coloco 36 e 41, são só duas. Mas se eu ponho o A, é porque você vai fazer de uma a outra, tá bom? Vai fazer todas as páginas. Quantas linhas? 52. Meu Deus, para de escrever. Então, termina essa história. Então, tá bom. Vai ser uma escritora. Vai ser uma escritora, ela. Pessoal de casa, são 8h20, eu vou parar de gravar, tá? Vou sair da sala, porque tia Fabiola vai entrar. Desejo a todos uma boa semana e a gente se vê na quarta. Quero agradecer em especial a aluna Maria Augusta, que ficou com a câmera aberta desde a hora que entrou. Obrigada, Maria, tá? Sei que vocês não são obrigadas a fazer isso, mas para mim, enquanto professora, eu fico muito feliz de vocês abrirem a câmera. Então, Augusta, obrigada, tá bom? Por ter ficado aqui comigo. De nada, com a câmera... professora. Tchau, foi muito legal. Obrigada, senhora. Tchau, tchau, amores. Tchau, tio. Tchau, meu amor. Fica...